quebrada na sala, derrubava o prédio. O Lucas ia com a mão dos fones. Aí ele fala que ia me sentar da parada pra ficar de bom grupo. Aí ele vai vir todo calminho pra mim. É, não pode fazer isso só porque o fone tá ruim. Pode tirar. Não, mas pra mim não incomoda não. Só quando tá tocando música, aí incomoda um pouco. Engraçado que o teu fone é muito bonito, que é o que vê, fica tocando eco, ele não reclama. Aí o meu reclama. É, o meu faz eco por causa do ventilador e da TV. Eu sou o dono do comando, do dono do grupo, aí se vou com medo de você sentar com o filho, eu não tive ideia de criar a fone do grupo também. É, não, eu sei disso. Não, nem ligo. Só como eu te falei, quando tem música, a música incomoda um pouco. Não, só avisa, ó. Para de reclamar do fone. Não, o meu que eu reclamei. O Miguel também. Ué, mas você não expulsou o Miguel? Quando você tá falando é pouco. Nem incomoda. É como eu te falei, só incomoda quando faz barulho de música. Teu pai tá escutando música alto. Aí o eco dele amplia. A música fica alta, entendeu? Mas você falando. Não tem muito pouco. É, eles também exageram. Dá pra ouvir normal. Besteira. É que você não tem o fone. Não, eu vou ficar agora. Oi? Você tá ok? Ah, não, eu tenho o telefone também. Da hora esse de picape. Da hora esse de picape. Como não? Ele não é de mim? Ele não é de mim?
Nossa, parece que eu tô vendo uma corrida de NASCAR. É tão real a imagem do negócio. Primeira vez que tô vendo uma corrida de picape original. Normalmente é aquelas picape de NASCAR rebaixadaça. E essas aqui são altas. Depois vê lá no canal pra você ver. É muito louco esse jogo. É legal pra ficar brincando entre os amigos. Quando você desbloqueia o online. Eu vou dar pouca risada. O Vitor vai passar nervoso com o carro original.